Durante a crise, a JTF estabeleceu uma prisão temporária no porão do Museu de História Americana. Só que agora, os herdeiros comandam o lugar. A Odessa diz que há um tesouro de informações de alto valor lá. Notas e transcrições de interrogatórios dos prisioneiros dos herdeiros. Como a maioria era hiena, a Odessa está interessada. Se você conseguir libertar os prisioneiros, os herdeiros vão ter que lidar com um motim generalizado. Assim vai ser mais fácil pegar o prêmio. Tem mais alguém da Division por aí? Alvo avistado!
esse filho da puta. Ponto de controle, inimigo identificado.
Perdi o alvo! Merda! Aqui! Aí tá ele!